Estamos aqui em mais uma finalização de um som ambiente, sala e gourmet, e tudo isso automatizado pela Alexa. A gente vai fazer uma demonstração da música tocando aqui na sala. Alexa, continuar música. Vou demonstrar para vocês o som funcionando aqui no gourmet. Alexa, continuar música. Agora eu vou demonstrar uma mudança de sonorização, ok? Alexa, ouvir na sala. Alexa, ouvir nos dois ambientes. Tudo bem. Então nós preparamos toda essa infraestrutura, conseguimos instalar sem nenhuma intervenção estrutural no forro, no teto, então de uma forma limpa, prática e rápida. Tudo isso conectado num aplicativo também.